Olha, meus amigos telespectadores, olha, estou aqui maravilhado, estou aqui impressionado. A gente realmente vê como a natureza proporciona para todos nós um encanto. E aqui no pé da serra aqui do Araripe, aqui na serra aqui da querida Barbalha, neste local magnífico chamado Arajara Park, a gente que vem carregado de estresse e vem cansado, mas quando chega nesse paraíso, a gente deixa aqui todo o estresse. Ô, seu Antônio, eu estou aqui encantado, estou aqui maravilhado, aqui sem palavras, por esse encanto. E agradecer a vocês, a sua esposa, a dona Fabíola, que tiveram a brilhante ideia de transformar esse paraíso, de transformar assim num local que, para todos, que todos tivessem a oportunidade de chegar aqui, como eu estou realmente encantado com essa natureza. Parabéns a vocês e realmente agradecer de você abrir as portas para mostrar aos telespectadores, ao Norte Rio-Grandense, esse encanto. Realmente vocês estão de parabéns. Muito obrigado, senhor Antônio. Realmente, 10 para vocês. Pé Quente, muito obrigado. Foi um prazer imenso em conhecê-lo e saber que você anda andando pelo Brasil afora e que é um grande valor, um grande destaque lá que vem da cidade de Mossoró, nosso Rio Grande do Norte, nosso querido Rio Grande do Norte. É um estado lindo, né? Eu conheço muito bem aí a cidade de Natal. E dizer que o Arajara Park, ele é um parque temático, ecológico e aquático, que tem uma gruta com 100 milhões de anos, que tem um pássaro que foi descoberto nos arredores, que no mundo só existe aqui, é uma espécie de extinção, mas aqui é um ambiente de conservação e de procriação do soldadinho do Araripe, com muito respeito à natureza. Antônio, aqui, eu estou aqui encantado, você falou tudo isso. Agora eu fiquei aqui um pouco danado, sabe por quê? Os turistas pensavam que eu fazia parte do parque aqui, já era uma ave, uma ave do parque já. Mas o Pequeno, aí o seu parceiro aí disse que você parecia com o soldadinho do Araripe, né? O soldadinho do Araripe é o seguinte, é um pássaro que ele foi muito tempo confundido com o galo de Campina, porque tem um vermelho na cabeça, né? Igual o Pequeno. É, igual o Pequeno, você pintou o cabelo de vermelho aí. Mas o soldadinho do Araripe, o macho, ele tem um topete vermelho que vai até a raiz das asas, né? O galo de Campina só a cabeça mesmo, até a raiz das asas. É, a fêmea é verde-oliva, nos diz galo de Campina verde-oliva, e o canto é diferente. Olha, meus amigos, eu mais uma vez eu fico aqui e quero agradecer imensamente, senhor Antônio, pela hospitalidade, pelo carinho, o Antônio lá, né? O Antônio não, é o Zé Marco que andou com a gente, que mostrou o parque por inteiro. Eu gostaria agora que o senhor aproveitasse, divulgasse o telefone, e-mail, para que aquelas escolas que faz aula de campo, o mesmo cidadão que gosta da natureza, que gosta de viajar, que gosta do que é bom, sair do estresse, do calor de Mossoró, que chega a quase 40 graus, que venha para esse paraíso aqui, que varia entre 12 até 20 graus. Convido o pessoal de Mossoró e divulga o telefone aqui do parque. Bom, pessoal de Mossoró, aquela cidade linda, né? Mossoró é uma cidade linda, né? Verdade. É, aquelas termas de Mossoró é uma coisa linda, né? Hoje falar de Mossoró e termas lá de Goiás, lá de Caldas Novas, né? Então, nós temos o Hotel Terma, que é um espetáculo. Tem o Hotel Terma, que é um espetáculo. Então, convidar o povo de Mossoró para conhecer aqui o nosso Cariri, a nossa Barbalha e o nosso Arajara Park. O nosso telefone é DDD88-3532-3232, que é faxfone. E o e-mail é arajaraparque@arajaraparque.com.br. Então vamos nos conhecer, acesse o nosso site, que é www.arajaraparque.com.br, que vocês vão ver o nosso site, vão conhecer melhor o nosso parque, a área ambiental, o nosso parque aquático, a estrutura, os nossos serviços. E Mossoró é muito perto, dá para vir para cá, excursão, feriado, ter aula de campo, feriado. Aqui a gente tem o maior prazer de acolher, para que a gente possa, o Mossoró possa conhecer aqui o nosso Cariri e o Cariri possa conhecer melhor o nosso querido Mossoró. Muito bem, então meus amigos telespectadores, mais uma vez eu repeti o telefone, o código de área é 88, você liga 3532-3232, mete aí, fala com a equipe aí do Arajara Park, com certeza vai marcar sua aula de campos, colégios, né? Você, cidadão moçoroense,
Então, meus amigos, eu despeço daqui do Arajara Parque. Um abraço, valeu Santoni, valeu meu amigo Alberto e o seu Zé Marco por ter mostrado essa beleza, esse encanto que é o Arajara Parque. É pé quente ao vivo aqui do Arajara Parque para o programa Super Tarde. Valeu, gente, um abraço. Muito obrigado, você é pé quente mesmo.